Vamos resolver logo o nosso negócio, que eu tenho que voltar para o meu armazém. Eu fui ver o trem, seu Elia. Mas olha que beleza de trem, seu Elia. Eu sempre quis ser maquinista, mas nunca me deram lugar. O trem não interessa, Chico Fumaça. O que interessa é saber se você tem ou não tem o dinheiro que você me deram. Dinheiro? Isso, Elia, faz muito tempo que não vejo nem a cor desse troço. Nesse caso, eu fico com a vaca com parte do pagamento. Eu estou precisando mais leite no meu armazém. Com a vaca não, seu Elia, que a mimosa é de estimação. Olha, eu vou fazer um negócio com vocês. Estou disposto a esquecer metade do que você me deve. Está bem assim? Tá bom, o senhor esquece a sua metade que eu esqueço a minha. Engraçadinho, hein? Deve a Deus e todo mundo, não tem onde cair morto, ainda vem fazer gracinha pra cima de mim. Não tem dinheiro, eu levo a vaca. Espera isso, Elia. Eu quero despedir da mimosa. Adeus, mimosa. Você vai embora e com você vai o meu leite também. Nós nunca se separamos, hein? Mas eu prometo, assim que eu arrumar um dinheirinho, eu vou buscar você, viu? Muito juízo. Juízo, mimosa. Não vai fazer má criação, hein? E cuidado com os bois. Era só o que faltava, uma vaca de estimação. Vamos embora. Será possível que o urubu que posou em cima de mim não saia mais? Feio. Amanhã a gente tem que estar afiado para a chegada do Dr. Limoeiro. Vamos começar de novo. E ver se todo mundo toca a mesma música, tá? Atenção. E é um. E é dois. E é está. Essa banda é de morte, hein? E não tem outra. E amanhã nós temos que receber o Dr. Limoeiro com música. Era melhor botar uma vitrola tocando. Ih, eu já tô ficando nervoso. Essa banda vai afugentar o doutor Limoeiro, seu prefeito. Capricha, maestro. Desafina essa charanga. Vamos, vamos. Saiam da janela. Precisamos começar a aula. Como vocês podem ver a banda? Já estamos atrasados. E agora deixem de prestar atenção ao que se passa lá fora e vamos começar a lição. Dona Inocência,
Que é, Robertinho? Já quer ir lá dentro? Não, senhora. A gente não pode começar a aula. Se eu fico fumaçando, ela pegou. Justamente o mais velho dando mau exemplo. Mas vamos começar mesmo sem ele. Soletrem comigo. B-A-B-E-E. Bom dia, Marcelino. Dona. Dona Marcelina. Pois é, dona. O senhor está atrasado. Lembre-se que o senhor está estudando aqui por uma concessão especial de minha filha. Esta escola não é para marmanjos. Eu sei, dona Marcelina. E outra coisa, na sala de aula não se permite a presença de animais. Eu sei, mas só quero aprender a ler. Eu não estou falando de você. Eu estou falando desse animal, desse animal. Ah, esse é o Sarchicha. Ele não faz mais para ninguém. Depois da lição, eu vou vender ele no armazém. O bicho não entra na sala de aula. Então eu vou dar lição e o senhor segura ele para mim. O senhor está atrasado. Já sei, eu encontrei a dona Marcelina, ela me avisou. Desculpe, Inocência. Dona Inocência. Dona aqui dentro, mas lá fora você não trata eu assim, né? Isso aqui não é lá fora, é uma escola. E eu a professora. Vá sentar. Tá certo, senhora. Atenção, não quero mais interrupções. Vamos repetir e todos soletrem comigo. B-A-B-E-E. Bé. B-I-B-A. Não, senhor. Bé. Essa aqui. Foi um bicho, dona Marcelina, que entrou aqui. Aqui nessa escola não entrou um bicho. Por isso é que tem que sair daqui, agora mesmo. Sabe? Não! Que horror! E a culpa é desse aqui. Eu sempre disse que marmanjo não dava certo no meio da garotada. O senhor vai ser expulso dessa escola. Mas, dona Marcelina, eu não vai, tenho... Vai, vai. Depois eu falo com você. O bicho pulou e eu nem... mamãe, agora. Você acha que eu vou ficar de ama seca da vaca? É, e nem ficava bem, né? Que é isso, esse bacuri é pra mim? Não é pro senhor, mas se o senhor quiser trocar com um pouco de farinha, açúcar, feijão, qualquer coisa aí, nós trocamos. O quê? Você daqui do meu armazém não leva mais nada, enquanto não pagar a sua dívida, viu? Quer 20 cruzeiros pelo bacuri? Só 20? E assim mesmo é pra descontar na sua dívida. Não dá pra me levar nem dois sacos de arroz. O quê? Dois sacos de arroz? Você vai levar uma pitadinha de sal. Quer ou não quer? Que vava. Então dá cá o bicho. Olha, eu vou lá dentro e vou ficar. Que isso, Chico? Você já se esqueceu que você não pode beber? Eu não tô bebendo, tô só tomando cheiro. É, mas tão cheirar, você é capaz de querer beber. E quando você bebe, já sabe o que acontece. Você vira uma fera. E eu não quero estragos aqui no meu armazém, hein? Ah, seu Elias, você sabe que eu não quero nada com arco. Pois sim. Quanto mais, hein? Não gosto de gente piruando ao meu lado.
Eu não tô piruando, seu Honório. Eu tô vendo se arruma uns trocadinhos, hein? Ora, que fumaça, não amola. Vai andando. É pena, né? Eu podia bem votar no senhor e... Só por uns trocadinhos? Se o senhor me der 50, eu voto 3 vezes. Toma. No dia da eleição, fica de olho nele. Os 3 votos dele são meus. Não se preocupe. Nós precisamos de um prefeito como o senhor. Homem honesto. Olha a cara dele. Olha a honestidade dele. Tem tanta honestidade quanto cabelo na cabeça. Elias, bebidas para todos. Meu pai. Muito obrigado. Meus caros correligionários. Jequitibá receberá amanhã a visita e terá a honra de hospedar o doutor Jafércio Limoeiro, presidente do Partido Oportunista. Muito. Vamos recebê-lo com entusiasmo. E estejam certos que dentro de muito pouco tempo, o doutor Limoeiro colocará Jequitibá nos mapas do Brasil. Então, o meu prezado adversário político e candidato a prefeito, Honório Honorato, acha que não deve brindar o doutor Jafércio Limoeiro, não é? Acho. Por quê? Porque isso é uma falta de respeito. E daí? E daí? É. O senhor está ofendendo o prefeito da cidade? O prefeito da cidade? Pois fiquem todos sabendo que sob 4 anos da minha administração, Jequitibá progrediu 40 anos. O povo está comigo. O senhor quer uma prova? Quero. Aqui está um representante típico do povo. Isso, estou de acordo. Chico Massa, diga com franqueza, com quem está o povo? Vamos, fale, esclareça, com quem está o povo? O povo está com o adversário da oposição? Está comigo. Vocês compreendem, eu não tenho nada com isso. Dê a sua opinião sincera. É, sim, vamos, diga com quem está o povo, com o prefeito ou comigo? Eu acho que está com o seu Honório, né? Deus está comigo. Mas isso é uma sujeira. E o dinheiro que eu lhe emprestei? Ah, é, você emprestou também, né? Então? É, não, vocês não entenderam o negócio, o povo está com o prefeito. Viu, está comigo. Ah, isso é sujeira, viu? E aí, não vai machucar o rapaz, não, hein? Vamos, sai pra lá, eu fui... Comigo.
vergonha, brigando, fazendo arruaça. Que nada, isso aí é briga de gente bem, olha lá, até o prefeito e seu Honório. Espera aí que eu vou dar mais um soco na cara do Chico, pera você aí. Bebeu, hein? Não, o negócio foi assim. Você prometeu que não beberia mais, hein? Você sabe que quando você bebe, você fica outro. Mas olha aqui, eu tenho que... Vamos sair daqui, eu preciso falar com você. Eu não bebi, Inocência. Botaram bebida na minha boca. Você quer que eu acredite numa coisa dessas? Da briga você não teve culpa. E na escola, o que foi que aconteceu? De quem foi a culpa? A mamãe está danada com você. E não quer mais vê-lo pela frente. Quando eu casar com você, eu é que não quero ver sua mãe nem por detrás. Casar, casar. Você fala nisso há quanto tempo? E eu cada vez vejo o nosso casamento mais longe. Quer saber de uma coisa? Tem gente assim querendo casar comigo. E você conhece o Alfredinho da farmácia? Ele disse que quando eu quiser... Ele não tem nada que se meter com você. Ô, Inocêncio, nós estamos comprometidos, hein? E há quanto tempo nós estamos comprometidos? E quando é o casamento? Quando eu arrumar um dinheirinho, ué. Mas quando que você arruma o dinheirinho? Ah, não sei, eu não vou adivinhar. Olha, pois eu adivinho. Nunca. Você quer saber de uma coisa? Vamos resolver agora. Enquanto você não marcar o casamento definitivamente, eu não quero mais falar com você. Inocência, mas não dá pra aguentar um pouquinho? Eu tô aguentando. Olha, ande ligeirinho, hein? Senão eu arranjo outro noivo. Inocência. Olha aqui. Eu já disse tudo o que eu tinha a dizer. Pode deixar que eu vou trabalhar, vou cavar uns cobres. Pode deixar que eu resolvo tudo. Então você vai me prometer mais uma coisa. Nunca mais tocar em bebida. Mas eu não bebi. Ai, vamos começar tudo novamente? Tá bom, tá bom. Não bebo mais. Não bebo mais. Olha a temporada que vem aí. Vamos embora que eu quero chegar em casa antes da chuva. A chuva fez um bruto buraco na linha. É? Aonde? Venha comigo.
Que foi, hein, Didô? Ah, não sei, doutor Limoeiro, mas é lá na frente. Vamos lá. Vamos. Viu? Nós íamos cair aí e não sobrava ninguém, hein? Foi o que eu pensei. Você salvou o trem, Chico Fumaça. É. O que foi, hein? Olha lá, Zulton, olha lá. Esse moço salvou o trem. Ia morrer muita gente. É um herói. Um grande herói. Como é mesmo o seu nome? Aqui o pessoal chama de Chico Fumaça. O mundo precisa conhecer esse feito heróico. Saca um abraço. Meus parabéns. Muito bem, hein? Muito bem. Estou muito orgulhosa de você. Ô, Chiquinho, olha, quando você quiser voltar pra escola, pode. Quando você quiser, viu? Dá cá um abraço, Chico, dá cá um abraço. A mimosa é sua outra vez. Viva o Chico! Viva o Chico! Silêncio, pessoal! Atenção! Vamos todos para a sede do Partido Oportunista. Aqui o doutor Limoeiro vai prestar uma homenagem especial ao Chico Fumaça, o herói de Jequitibá! Um homem simples, um homem humilde, um autêntico representante da bravura de nosso povo. Muito bem! Já, já! Já, já! O homem que pôs de lado a própria segurança, que esqueceu a própria tragédia para salvar a vida de muitas pessoas que eram arrastadas inexoravelmente para a morte. Apoiado, muito bem! Já, já! Chega! E como reconhecimento eterno por ter sido salvo por este homem, por este homem... Bravo. Pois é, bravo. Arrojado. Arrojado. Valoroso. Valoroso. Chico Fumaça é o maior. Chico Fumaça é o maior. Ai. E como ia dizendo, em reconhecimento por ter tido minha vida salva por Chico Fumaça, resolvi premiá-lo com 200 mil cruzeiros. Já, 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 já. Silêncio! O quê? 200 mil cruzeiros, é? Que modéstia. Que pureza de sentimentos para um homem que passava fome. É, que vexame é esse aí? Ele acha que seu gesto heróico não vale 200 mil cruzeiros. Mas para mim ele vale muito mais. Muito bem, muito bem. É pena, meus senhores, eu não ter mais dinheiro para dar. A vida política é uma estrada de sacrifícios e não enriquece ninguém. Se o senhor está precisando, eu devolvo. Está muito bem, Fred. E esse prêmio em dinheiro eu faço questão de entregar pessoalmente na sede nacional do partido, na capital da república, para que tenha a maior e a mais justa repercussão. Viva Chico Fumaça! Pequeno lanche para você. É leite de sua vaquinha. Muito obrigada, da mimosa, né? É, sim. Nesse negócio de herói, só não estou gostando de uma coisa. É que você tenha que ir ao Rio de Janeiro. Mas é lá que ele vai receber o prêmio, mamãe. Eu sei. Mas a capital federal é uma perdição.
especialmente para os homens comprometidos. Está cheia de pecados, de tentações, de mulheres sem vergonha. E também de muita bebida. E você não pode beber, Chico. Sei, dona Marcelina. A bebida transforma você numa fera. Não sabe o que diz, não sabe o que faz. É um perigo. Eu sei, dona Marcelina. De qualquer maneira, fique certo de uma coisa. Nós não vamos com você, mas estaremos constantemente ao seu lado, em espírito. Em espírito? É, sim. Quando você estiver para entrar no mau caminho, pense em mim. Pense em Inocência. E nós estaremos ao seu lado, em espírito, prontas para salvá-lo. Já sei. A senhora vai ser o meu espírito de porco. O quê? A linha já está desimpedida? Daqui até o rio o caminho está livre. Já sabe, né? Vamos aproveitar o Chico enquanto ele nos for útil. O que nos interessa é a propaganda favorável que ele pode nos proporcionar, entendeu? Ah, entendi. É, você terá que tomar conta dele aqui enquanto embarcam para o rio, né? É. Compra-lhe uma roupa nova, uma camisa, um par de sapatos, coisas assim. Mas não gaste muito, hein? Ah, pode deixar. Eu trato de tudo. No rio, vou preparar uma recepção formidável. Está bem. Então está na hora e muito boa viagem, hein? Boa viagem. Tá, boa viagem. Obrigado e até lá, hein? Atenção! Quietos! Eu disse para não se mexer. Estragou outra chapa. O que está me assustando é esse relâmpago. Mas vê se não se mexe. Vamos bater outra chapa. Agora somente com a noiva. É melhor sentar aqui em cima. O público prefere assim. Mas eu prefiro assim. A noiva é minha e só eu que mexo com ela. Isso! O herói ao lado da sua Dulcineia. Que Dulcineia, homem. Que Dulcineia. Você não acerta uma. É Inocência. Não se mexa. O herói ao lado daquela que o inspirou para o grande feito. Aqui estão os guaranás. Homenagem de mim ao herói da cidade, hein? Muito obrigado, senhor. O senhor não me deve mais nada, seu Chico. Aquela dívida, o senhor está perdoado. Agora, se eu quiser comprar uma boa casa, eu vendo baratinha. É só se eu quiser fazer um negócio. Se eu soubesse, já tinha salvado mais trem. Esse negócio tem álcool? É guaraná mesmo, dona Marcelina. Ah, dá licença. Eu preciso falar com você. O senhor não está dando importância à minha entrevista. Eu represento uma revista com uma tiragem de mais de 500.000 de exemplares e que é lido por mais de 2,5 milhões de pessoas em todo o Brasil. É uma imundice de gente, né? Chico Fumaça? Oi. Sua fama é nacional. Olha só aqui. Um telegrama do doutor Limoeiro dizendo que você vai receber uma condecoração do presidente da República. Ah! Mas do presidente mesmo, é? Chico, você botou o nome de Jequitibá nos mapas do Brasil. Por que não estava? O presidente da República, em pessoa, quer condecorá-lo no Palácio do Catete. Ah. Nós seguiremos amanhã para o Rio. Amanhã? Mas será que o homem não está viajando? Eu acho que não. Mas, Chico, que honra para você. Nós não podemos perder tempo. Nós vamos pegar o avião em São Paulo. Avião? Eu? Eu não. Mas por quê? Porque uma vez caiu lá no quintal de casa, espatei fogo e não sobrou nem arma de mosquito. Ora, Chico, aquilo foi descuido do aviador. E eu sei lá se o aviador vai descuidar comigo também. Não vai acontecer nada. É, sim, eu tenho certeza que não acontecerá nada. Mas, gente, eu não andei nem de charrete, eu não vou entrar nesse... Eu não entro nada de avião. Mas o importante é chegar no Rio sem demora. De avião não vou. É muito raro um avião cair. Mais raro é eu entrar dentro dele. Olha, gente, vocês querem saber de uma coisa? De avião, eu não vou. Tá vendo? Até que tá bom, né? Que é bom nada, eu vou saltar agora mesmo, sabe? Fica quieto aí, ô. Que fica que eu quero saltar, ué. Fica quieto aí. Ô, moço, manda parar esse negócio que eu quero saltar. O senhor está passando bem? Não, senhora, eu tô passando muito mal.
Um momento, e vou trazer um cafezinho pro senhor. Eu não quero café nenhum, quero que esse negócio pare pra descer. Agora não pode parar, se parar cai. Ah, então não para não. Manda seguir, e que não pare nunca mais. Por quê? Por que que eu fui salvar o trem? Por que que eu não deixei aquele povo cair no buraco? Buraco? Você quer jogar buraco, é? Quem é que quer jogar buraco? Buraco foi esse que eu me meti. Eu vivia tão bem. Tão bem que eu vivia, miserável, sem nada, sem casa, sem comida, sem nada, mas pelo menos vivia feliz. Saímos de um avião e já entramos no outro. Não é avião, é um elevador. Ai, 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 vai me dar um negócio. Vai me dar um negócio, eu vou cair. Não. Eu vou cair, vou, eu tô fugindo, eu vou cair. He's a madman, tem que se ferrar. You moron, you crackpot, you crackpot. He's a crack, you crackpot, that's what you are. Crackpot, help, I call the other you. Eu vou embora daqui. Você tá aí, ô? Não, você não viu aquela mulher? Parece maluca. Só falava coisa que eu não entendia. Tomorrow, tomorrow, tomorrow no pote, tomorrow no pote. Eu nunca morei em pote nenhum. Não, deve ser turista americana. Ela estava falando em inglês. Então é por isso que eu quero ir embora pra Jequitibá. Aqui eu não entendo ninguém. Lá, pelo menos, eu entendo todo mundo, até minha vaca. Não diz bobagem. Você tá aí, ô? É. E depois, eu não tô me sentindo bem. Eu tô com o vidro roncando. Mas isso é normal, depois de uma viagem de avião. Olha, leve-o até a janela. Assim ele tomará um pouquinho de ar. Eu não quero janela nenhum. Vem aqui na janela agora. Vem comigo. Vem. Beleza. Que maravilha Copacabana, hein, Chico? Chico, olha lá embaixo, tudo pequenininho. Ai, ai, que bom. Vai me dar um negócio. Vai me dar um negócio. Calma, que é isso? Calma. Ai. Ah, vai, vai me dar outro troço. Não, não vai dar coisa nenhuma. Se senta aí. Peraí, mas o que foi? Fora que foi. Olhou pra baixo e ficou tonto. Ah, mas isso passa, isso não é nada. Isso passa. Eu quero ir embora. Bora, fica aí. Como é? Já pensou? Hã? Temos de transformá-lo num símbolo de qualquer coisa.
Já sei. Ele vai ser uma espécie de um cavaleiro do Santo Sepulcro em suas cruzadas contra o mal. Isso! Isso mesmo. Pode deixar comigo, ele não vai dar mancada nenhuma. É, né? Tá. Peraí, generoso. Eu tenho de voltar aos meus afazeres, mas o Didu ficará cuidando de você aqui, viu? E Didu, eu lá tô precisando de alma seca. Olha, trate de descansar bastante, que já dei ordens para ninguém vir incomodá-lo aqui. Amanhã irá receber a condecoração do presidente e depois irá à recepção em minha residência, onde então será apresentado à sociedade e à imprensa locais. Eu não quero saber nada disso, doutor. Tô louco para voltar para minha terra. Não aguento mais de saudade da minha mimosa. Mimosa? Mimosa. É. Depois nós resolveremos essa questão de mulher. Mulher? Quem é que tá falando em mulher, doutor? Tô falando da mimosa, a minha vaquinha. Olha, bolas! O doutor se zangou? Você queria o quê? Queria que ele risse, né? Ué, mas a mimosa é vaca mesmo. Eu sei que a mimosa é vaca. Mas isso é hora de falar em vaca. E pra falar em vaca tem hora. Você já se esqueceu que nós estamos no Rio de Janeiro? Hein? Você não sabe que nós podemos fazer uma bruta de uma farra esta noite? Mas só quem bebe sou eu, hein? Você não pode passar do Guaraná, hein? Ah, um momento, um momento. Hoje ninguém sairá desse quarto. Mas, seu Didu... Jantaremos aqui mesmo e depois, cama. Não dá nem pra dar uma voltinha na praia. Cama. Seu Didu... Cama. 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 Aí. Por essa que eu não esperava. No Rio e sem poder aproveitar. Chico, você já ouviu falar nas noites do Rio? Não. Mas deve ser igual às noites de Jequitibá, né? Noite é noite em qualquer lugar. Não é isso que eu falo. Eu falo na alegria, nos vinhos, nas mulheres, as mulheres. Chico, você nunca ouviu falar nas mulheres do Rio? Não. Mas deve ser igual as mulheres de Jequitibá, porque mulher é mulher em qualquer lugar. É, mas o programa hoje é cama. Seu prefeito, que é isso aí? É dessas mulheres que eu tava falando. Ah, isso aí de Jequitibá não tem, não. Dos três, qual é o Bob? Bob que eu conheço, dono, é um cachorrinho bem pequeno. Estou falando do milionário. Este não é o quarto 1108? Não, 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 não. Esse é o 1208. Que maçada. Enganamos de andar. Logo vi. Ah, um momentinho. Já que vieram enganadas, não querem ficar um pouquinho? Não aceito um licorzinho, um vinho? Hein? Nada disso. Lembrem-se do que eu falei. O nosso programa hoje é cama. Oh! Que desaforo. Não nos conhecem, nos insultam. Bem feito. Mal feito. Será que eu tirei o dia hoje para apanhar? E agora? Para coroar a comovedora cerimônia de hoje à tarde, em que o próprio chefe do governo colocou neste homem humilde a condecoração justa e merecida, quero ter a satisfação de entregar ao herói de Jequitibá o prometido prêmio de 200 mil cruzeiros, um prêmio sem dúvida modesto para um feito tão grande. Muito obrigado, Chico Fumaça.
Acabou de falar o doutor Japércio Limoeiro, presidente do Partido Oportunista, fazendo a entrega de um cheque de 200 mil cruzeiros ao heróico lavrador de Jequitibá. É emocionante ver a simplicidade com que esse homem, que já ostenta no peito a condecoração que lhe foi conferida esta tarde pelo próprio presidente da República no Palácio do Catete, recebe das mãos do doutor Limoeiro tão vultosa quantia. É uma beleza, prezados ouvintes. Um espetáculo raro. Um político do prestígio e da projeção do doutor Limoeiro abraçando democraticamente um homem do povo. Vamos tentar agora trazer ao nosso microfone a palavra de Chico Fumaça, o homem que salvou o trem. Viva Chico Fumaça! Viva! Ué, esse papelzinho vale mesmo 200 contos? Claro, isso aí é um cheque. Se tiver fundos, vale. Ô, doutor, o senhor tem fundo? Vejam só que simplicidade tocante. Eu tenho fundos de sobra. Vá amanhã ao banco e tire a dúvida. Olha que eu vou, hein? E agora, para os atos ouvintes, vamos trazer ao nosso microfone a palavra de Chico Fumaça. Chico Fumaça, fale com o Brasil. Que é dele? Aqui, milhões de brasileiros estão colados aos seus rádios nos quatro cantos da nossa pátria, até mesmo em Jequitibá, aguardando ansiosamente suas palavras. Fale com o Brasil, Chico Fumaça. Vamos, fale. Diga alguma coisa, qualquer coisa. Qualquer coisa? Naturalmente. Bom, eu... De jogo de uma vez. Ah, cala a boca, seu prefeito. Vai fazer eu falar besteira. Formidável. Melhor não poderia ser dito. Acabaram de ouvir Chico Fumaça. O Chico vai longe. Se ele continuar falando desse jeito, ele vai acabar prefeito de Jequitibá. O meu voto já é dele. E o meu? E agora diga aos nossos ouvintes suas impressões sobre a capital. Ah, ele está gostando muito. Ô, seu prefeito, fica quieto. Eu tô gostando, mas eu prefiro Jequitibá. Bem, e as moças do Rio? Naturalmente, você já deve ter visto as cariocas, especialmente nas praias. O que acha das moças do Rio? Oh, eles estão gostando muito, gostando muito. Aí que vocês parem com esse negócio de responder por mim, hein? Eu tô gostando muito, mas eu prefiro a minha inocência. Eu sempre disse que o Chico era um cabra legal. E agora, nós queremos que Chico Fumaça nos conte com suas próprias palavras como conseguiu salvar o trem. Um momento, por favor. É, posso falar? Pois não. Passamos o microfone ao doutor Japércio Limoeiro. Muito obrigado. Povo do Brasil, a história do feito de Chico Fumaça é uma página de heroísmo, de bravura, que ficará gravada eternamente em nossos corações. O Partido Oportunista sente-se orgulhoso de ter revelado ao Brasil e ao mundo a figura desse homem do povo que bem demonstra a fibra dos brasileiros. Apoiado. Tenho a impressão que nas próximas eleições que se avizinham... Peraí. Política, não. Muito obrigado. Bem, mas voltemos à nossa entrevista com o herói do momento. Diga-nos, Chico Fumaça, você tem alguma distração preferida? Distração, não tenho, mas... Me distrai olhar a máquina de cortar salame do seu Elia. Não seja modesto, que é isso? Ele também sabe cantar. Ah, é? Muito bem. Então precisamos ouvi-lo. Isso mesmo. Temos ali uma orquestra à sua disposição. Está muito destrenado, dona. Eu cantava muito para Mimosa. E aposto que ela adorava, não é mesmo? Eu não sei, mas eu acho que ela gostava mesmo, porque quanto mais eu cantava, mais leite ela dava. Leite? Ele esqueceu de explicar que Mimosa é a vaquinha dele. Ah! Bem, vamos então ouvir Chico Fumaça, o homem que cantava para a sua vaquinha. Filé também não pode ser perfeito em tudo, não é? Silêncio! Vamos ouvir o Chico Fumaça cantar? Silêncio! Silêncio!
A sanfona tá tocando, começou a arrasta-pé. Dança em pé, homem com homem e mulher com outra mulher. Nessa dança que balança, até criança quer dançar. Se for velho, fica moço, agarra logo o chacoalhar. A sanfona tá tocando, começou a arrasta-pé. Dança em pé, homem com homem e mulher com outra mulher. Nessa dança que balança, até criança quer dançar. Se for velho, fica moço, agarra logo o chacoalhar. Toca, toca, sanfoneiro, não deixa o baile esfriar. Tá chegando muita gente, vem de longe pra dançar. Aproveite bem, moçada, vocês sabem muito bem que bailinho como este não é sempre que nós tem. A sanfona tá tocando, começou a arrasta-pé. Dança em pé, homem com homem e mulher com outra mulher. Nessa dança que balança, até criança quer dançar. Se for velho, fica moço, agarra logo o chacoalhá. A sanfona tá tocando, começou a arrasta-pé. Dança em pé, homem com homem, a mulher com outra mulher. Nessa dança que balança, até criança quer dançar. Se for velho, fica moço, agarra logo o chacoalhá. Toca, toca, sanfoneiro, não deixa o baile esfriar. Tá chegando muita gente, vem de longe pra dançar. Aproveite bem, moçada, vocês sabem muito bem que bailinho como este não é sempre que nós tem, minha gente. Oi. E aqui, prezados ouvintes, com esse desfecho emocionante, encerramos nossa transmissão diretamente da residência do Dr. Japércio Limoeiro, focalizando a homenagem que vem sendo prestada ao herói Chico Fumaça. Alô, alô, estúdio! Um momento, um momento! Quem vai falar agora sou eu! Eu acho que as coisas aqui em Jequitibá precisam mudar. E não há melhor ocasião do que agora. Muito bem! Por isso eu proponho para prefeito de Jequitibá só um homem. Chico Fumaça! Ah, ele é formidável. Tem uma voz excelente. Doutor Japércio, o senhor não me apresenta? Ah, é verdade. Ainda não se conhece? Chico, esta aqui é a maior propagandista do nosso partido. Aquela que anima todos os nossos comícios. Verinha Vogue, a Dedete Sensação. Tá muito bom, né, dona? Ah, ele é um encanto e um amor. Olha, nós já estamos apresentados, hein? Agora vamos nos conhecer melhor. Deixa o rapaz se divertir. Não, eu tenho que ficar de olho no Chico, ele não pode beber. Se ele beber, ele fica perigoso, né? Mas ele não vai beber nada, não. E depois, doutor, ele não tem prática dessas... Ele não tem prática nenhuma dessas coisas, hein? Ah, se não tem... A Verinha vai lhe dar muito, hein, doutor? Bem, vamos ao meu gabinete tratar da apresentação de Chico amanhã na televisão. É coisa de responsabilidade, porque ele vai ser apresentado pelo partido. Quando é a música começar? O pessoal quer dançar? É, sim, eu com licença. Pois não, missa. Vamos, vamos. Não. Então você é noivo, é? Eu sou noivo da Inocência. Ai, que bom. Eu sou louquinha por homens comprometidos. É, mas dona Marcelina não vai gostar de ver nós juntinhos assim, não. Mas quem é dona Marcelina? Por isso é que eu digo, nós precisamos de Chico Fumaça na prefeitura de Jequitibá. Um homem honesto, um homem sem manchas, um homem que sabe resistir às tentações. Ah, vem cá, meu bem, não fode de mim. Me larga, tem gente olhando. Ah, que olha, você não gosta de mim? Gostar eu gosto, mas aqui não fica bem, tem muita gente olhando. Ah, então vamos procurar outro lugar. Vem, vem cá, vem. O programa de televisão amanhã é a última coisa importante de que precisamos de Chico. Já sei. Quer dizer que nós temos que mantê-lo livre de complicações, não é isso? Exatamente. Peraí, peraí, cuidado com isso. Está carregado. É, esse aqui é meu companheiro inseparável de campanhas políticas. Hoje você sabe, mais vale a força de um revólver do que das palavras. Ah, é? E Jequitibá também é assim. É, né? E se nós fôssemos até a sala? Talvez dê tempo de dançar um pouco. Eu acho bem. Boa ideia. Vamos, Edu. Vamos lá. Homem que tem a fibra do
dos heróis, que tem a coragem e a bravura dos bandeirantes, que tem a alma pura e inocente como os anjos. Pronto, aqui estamos sós, meu herói. Vai devagar, dona. Ah, por que perder tempo? Vamos, beije-me. Não, senhora, quer beijar? Eu nunca beijei ninguém, nem a inocência. Ah, mas hoje você vai me beijar. Dona. Um homem, enfim, que sabe combater o mal, que fez o sublime juramento de nunca mais tocar numa gota de álcool. Dona, não faz isso, dona. Eu tô é com sede, não tô querendo nada. Está? Tô. Então beba isso. Chico, larga isso, que é perigoso! Que papel, hein, seu Chico Fumaça? Que papelão, hein? Diante de toda aquela gente, diante de todos os jornalistas. E olha aqui o resultado. Os jornais não falam de outra coisa. O herói faz escândalo. Política e orgia. A recepção acabou em pancadaria. O homem que salvou 200 vidas plantou mocinho no cinema. E tudo isso por quê? Porque o senhor esqueceu as minhas recomendações e encheu a cara. Enchi cara nenhuma, eu bebi só o uísque, assim mesmo bebi porque falaram pra mim que não tinha arco. Ai. O senhor deve ter bebido muito, senhor. Não, bebi um esquisitinho assim. Mas não devia ter bebido, senhor. Ah, meu Deus, eu já imagino a cara do Dr. Limoeiro com toda essa propaganda. O partido está sendo ridicularizado. Dizem que o tal cavalheiro do Santo Sepulcro resolveu combater o mal atirando contra o próprio político que patrocinou sua vinda ao Rio. Quer dizer, eu. Todos se aproveitam de coisas como essa sem importância para me desmoralizar. E o que é que a crônica social não vai dizer? É tudo por culpa tua. É minha! Sua obrigação era manter o Matuto fora de complicações. Não sabia que ele vira fera quando bebe? Foi aquela artista, a Verinha, que deu uísque ao Chico Fumaça. Já sei, é uma conspiração. Todos procuram me desmoralizar. E a Verinha também. Acabou no escândalo a entrega do prêmio ao homem que salvou o trem. E que escândalo. Não sei como ninguém morreu naquela fuzilaria. E o prêmio? Ah, não tive tempo de cuidar do assunto. Ia tudo correndo muito bem. De repente, deu um negócio no Matuto e saiu dando tiro pra todo mundo. O que me interessa são os 200 mil cruzeiros, hein? Eu quero a bolada do Matuto. Não será difícil. Ele já começou a se interessar por mim. O banheiro já chegou? Já. Pode mandar descer. Tá. Foi ver o Matuto e não larga dele, hein? Precisamos desses 200 mil cruzeiros. De noite me encontro com você na boate. Está bem, Raposo. Salve. Então o amor chegou? Já. 5 mil caixas de cigarros americanos, 100 caixas de uísque escocês e 1000 vidros de perfume francês. E quando você me entrega tudo isto? Quando quiser. Já estão aí. Então amanhã virei com dinheiro. São 2 milhões de cruzeiros, não são? Exatamente. Em dinheiro, hein? Nunca pensei que existisse tanto dinheiro assim. Ah, não é tanto assim, não. Com a vida como está, 200 mil não é nada. Não é nada, mas bem que você está de olho gordo aí. Com esse dinheiro, eu vou comprar uma casinha, vou casar com a Inocência e vou passar uns 30 dias sem trabalhar. E não acaba muito. Você está pronto outra vez, não é? Espera aí. Onde é que você vai guardar esse dinheiro? Olha, aquele homem lá do banco tem razão, hein?
Isso aí tá cheio de ladrão, hein? Pode deixar que eu guardo. Eu sou o dono. Vai olhar quem é. Você vai olhar quem é que eu guardo o dinheiro. Onde está meu herói? Onde? Onde está o grande Chico Fumaça, o homem que roubou meu coração? Bom dia, dona Verinha. Ele não demora, está ali dentro. Ele vem já. Ah, não tem importância. Não pode deixar. Eu espero, espero. Sabe o que vamos fazer hoje? Não. Ah, percorrer a noite carioca. Vou levar o Chiquinho para conhecer a vida noturna do Rio. Puxa, que barra, hein? Ai, aqui estou, meu herói. Ai, meu Deus. Quanta saudade! Como sofri nestas horas que estive longe de você. Ah, dona, mas o que é isso? Ah, mas que personalidade, que linha, que coragem. Eu preciso tanto de gente corajosa que me proteja. Será que você não quer me proteger, Benzinho, hein? Ei, meu Chiquinho. Ah, vamos, meu bem. Larga esse guarda-chuva em outro lugar. Assim você não pode me abraçar. Não largo. Ah, mas não vai chover. Ah, mas guarda-chuva não larga. Ah, bem, seja como quiser. Com ou sem guarda-chuva, você vai conhecer o Rio Noturno. E a despesa? Ah, não se preocupe com isso, não. Eu me encarrego de tudo. Você paga? Pago. Eu vou, mas não quero saber de economia. Foi o destino, talvez, este sonho fez ter você junto a mim outra vez, relembrar todas as juras que fiz. Tão satisfeita fiquei ao sentir nosso amor reviver, que não sei se sorri, se chorei, custei até mesmo a crer. Ai, ai, que saudade eu tenho da Bahia, Bahia. Ai, se eu escutasse o que mamãe dizia. Bem, não vou deixar a sua mãe aflita. A gente faz o que o coração dita. Mas esse mundo é feito de maldade e ilusão. Ai, se eu escutasse hoje não sofria. Ai, essa saudade dentro do meu. Saudade é ter algum defeito. Eu pelo menos mereço o direito de ter alguém com quem eu possa me confessar. Eu nasci pra sofrer. Fui olhar pra você, meu sonho. E quando os olhos abri, quis gritar, quis fugir, mas você, eu não sei porquê, você me chamou.
convidados, viu, François? Tá certo. O que, que vocês querem? Champanhe, caviar? É, pra mim pode ser. Agora, pra ele não. Pra mim, traga uma pinga com limão. Que pinga com limão? Água mineral pra ele. Não, não gosto disso. Não deixe ele nos ver, Dito. A madame não sabe que eu tô aqui. Tá bem. Minha lorona tá útil. Doutor Raposo, mas que surpresa! Pensei que ele estivesse na Europa. É, voltei o mês passado. Ah, deixe-me apresentar os meus amigos. Este aqui é o prefeito Generoso. Ah, muito prazer. E este aqui é o famoso Chico Fumaça. Já ouviu falar dele, não é? Claro, não se fala agora em outra pessoa. Este aqui é o Dr. Raposo, grande industrial, milionário, dono de cavalo de corridas e de artes. É? Beijo, está quase na hora do meu número. Eu volto já, viu? Que mania, essa mulher tem de me beijar. É, traga mais duas taças. Perfeito. O senhor vai tomar uma champanhe conosco. Senta aí. O senhor gosta de pescar? E demais, lá em Jequitibá eu pescava quase todo dia. Ah, então o senhor está convidado para uma pescaria no meu iate particular. Pois não. Nós vai, né, Generoso? Ah, naturalmente que sim. Eu sempre tive muita vontade de dar um passeio por esses iates de luxo. Ah, ótimo. Então isso merece um brinde, né? Opa, você não, o que é isso? Não, ele não pode beber, ele quando bebe, não sabe o que faz. Toma água mineral, toma. Senhoras e senhores, muito boa noite. Aqui estamos para realizar o primeiro show desta noite. Teremos como primeiro número a sensação do momento, Mara Abrantes. E agora, a atração de nosso show, Verinha Vogue. Querendo ir no lavatório, onde é que é? E eu sei onde é. Eu acho que é lá dentro, aquela porta dos fundos. Eu volto já, doutor Raposo. You'll see, I'll get him and I'll kill him!
convencido, seu descarado. Com que então você estava numa reunião política, não é? Mas eu pensei... Cala a boca! Você estava numa grossa farra com duas sem-vergonhas, não é? E mais sem-vergonha ainda é o senhor. O Chico Fumaça me paga. Ele me paga, mamãe. A senhora vai ver. Dê duro naquele miserável. O retrato estampado em todos os jornais. E que retrato! Não precisa lembrar mais disso, né, mamãe? É preciso, sim. Não pode ficar esquecida essa pouca vergonha. Uma mulher à toa, sentada no seu colo, beijando escandalosamente. E eu bem que disse que o rio era um inferno de tentações. Bem, até breve, sim, mamãe. Não se preocupe, eu tarei o Chico de volta. Isso, só sinto pena, minha filha, de não seguir com você também. Senão, quem dava uma lição àquele sem-vergonha era eu. Lá mesmo no Rio. Vai, minha filha, vai com Deus. Até breve. Vai direitinho. Tirar o dinheiro do Matuto sem dar motivo de queixas ou complicações com a polícia. E para isso, nada melhor do que um jogo de cartas. Qualquer jogo de cartas. Agora, com este baralho. Diga-lhe que poderá duplicar facilmente os 200 mil cruzeiros. É, e que tenho muito dinheiro, perco sempre no jogo, perco muito. Entre-me como um verdadeiro otário. É um golpe que não falha. E o tal prefeito, o amigo que nos é do seu lado, como é que me livro dele? Para quem gosta de uma boa bebida como esse prefeito, nada melhor do que esta boa pinga. Essa aí? É coisa especial preparada por mim. Garanto que dormirá pesadamente por muitas horas. Tem certeza? É tiro e queda. Você vai ver. Uai, ele dormiu de repente. Agora não está conversando? Puxa, mas essa pinga é um porreto. Ah, naturalmente estava com sono, mas foi melhor assim. Vem cá. Olha, agora você poderá ganhar sozinho do tal milionário que lhe apresentei. O doutor Raposo. Você garante que ele perde sempre? Ora, até hoje não ganhou de ninguém. Você garante que dos meus 200 mil eu vou fazer 400? Garanto. Tá. Ah, Nana, deixa o guarda-chuva aí. Não vai chover. Eu acho melhor você levar o dinheiro, sabe? O dinheiro vai e o guarda-chuva vai também. O homem é pato? É. Então vamos depenar. Vamos. Uma velhinha não vem jogar, é? Ela vai ficar lá em cima tomando banho de sol. Jogo aqui é pra homem. Então vamos jogar. Eu não sei o que eu tenho. Não dou sorte com as cartas. Perco sempre. Você é arucubaca. Bem, o que vamos jogar? Poker. Poker não, não sei. Eu só sei jogar burro. Burro! Bom, quiser uma rondinha, vai também. Para portas elevadas, esses não servem. Que tal um 7,5? Esse eu sei. Ótimo. 7,5. Nesse você vai. Parada de 2 mil para começar. Mais um. Para mim, chega. E boto mais um. Boa tarde. O senhor pode me informar se o senhor Francisco Maza está? Maza? Bem, ele é mais conhecido como Chico Fumaça. Ah, sim, o Chico Fumaça. Ele está em seu apartamento no 1208, 12º andar. É, por onde eu subo, hein? Os elevadores ali adiante. Muito agradecida. Às ordens. Doutor Limoeiro, já se esqueceu de mim? Sim, hein? É a noiva do Chico Fumaça. Ah, sim, a noiva de Chico Fumaça, né?
Pois fique sabendo que vão mandar seu noivo de volta para Jequitibá. É isso mesmo que eu quero. Ele vai me pagar. A mim também. Ele me meteu uma boa enrascada com a minha mulher. Onde está esse trapalhão? Onde é que se meteu Chico? Ele terá que ir embora daqui o mais rápido possível. Chico! Chico! Inocência, o que é que você está fazendo aqui, Inocência? Vou levar de volta comigo aquele... aquele libertino. Ai, ai... O que é que você tem? Eu estou com a cabeça pesada. A Verinha me deu uma amostra de caninha para eu beber, eu bebi. Cadê a Verinha? Quem é a Verinha? É aquela descarada que tirou a fotografia sentada no colo do Chico? É essa mesmo. Ela esteve aqui conversando com o Chico, depois desapareceu com ele. Estavam falando de jogar baralho lá no iate do Dr. Raposo. Eles foram pro iate do Dr. Raposo. Ele vai fazer mais uma das suas. Nem me fale nisso. Ele pode me desprestigiar ainda mais. Hei de localizá-lo, nem que tenha que mobilizar toda a polícia marítima. Vamos comigo. As senhoras na frente. Tenham bondade. Olha o seu aí. Mais uma. Opa! Um mais pra mim chega. E vai mais cinco. Quanta? Uma. Estourei. Uma. Tô fora. Sete pra você. E sete e meio pra você. É impossível. Ele está ganhando apesar do meu baralho marcado. Precisamos usar outro meio. Ué, vocês não jogam mais? Eu acho que eu já ganhei mais de 200 meio aqui. Porque eu tô vendo, deixou vocês tudo pelado. Já chega de jogo. Agora vamos beber um pouco. Ah, beber eu não posso, não. Vai beber comigo, hein? Doutor, não insista, porque cada vez que eu bebo, eu só faço besteira, hein? Pois é isso que eu quero. Quer fazer besteira? Não, senhor. Olha a minha responsabilidade aí. Eu ganhei e vou carregar. Vai beber e beber muito, hein? Beber nada. Vou beber não. Tá machucando, hein? É pra machucar mesmo. Covarde, três contra um. O que não vem de um em um. Pois vai começar comigo. Poxa, vocês não sabem perder, hein? Me dá isso aqui. Dá o guarda-chuva no lar. Me dá isso aqui. É dar meu guarda-chuva. Cala a boca. Traz ele pra cá. Tá. Já que não quer beber, vai passando para cá o dinheiro. Que dinheiro? Os 200 mil cruzeiros que você trouxe para jogar. E não vai adiantar se queixar a polícia, não, hein? Vamos dizer que você perdeu no jogo. O senhor tá falando sério ou tá brincando? Vamos. O dinheiro. Quer fazer a companhia os tubarões? Capaz. Essa mão aí. Como é? Pela última vez, vai dizer onde está o dinheiro? Onde está o dinheiro? Pergunta pro ministro da Fazenda, ele sabe. Ué? Alguma encrenca? Olá, baiano. Olá. Como é? Vim buscar Moamba. Tá bem. Onde ele foi? Onde ele foi? Vamos pegar ele. Um homem. E a Moamba você não vai entregar? Eu tenho que pegar ele. Olha que a cana tá dura. Vai ser o diabo se a polícia pega a gente com esse contrabando aí. Thank you.
manda. Abriu a boca, eu passo fogo. O que vocês estão pensando que vocês são? Vocês só têm tamanho, mais nada. Tamanho e perna comprida, seus bobão. Vou passar um telegrama já pra polícia. Vocês vão ver onde é que vocês vão parar. Ai, nem precisou. Chegou primeiro com o telegrama, hein? Chico! Que é isso aí? Que é isso? Eles queriam passar a perna em mim, eu sozinho passei a perna neles tudo. É uma cambada de ladrão que tá aí. Ladrões e contrabandistas. Contrabandistas? Sim, há muito tempo nós andamos atrás deles. Este é o Raposo e este é o Baiano. Então, não presta, tá vendo? Vamos queimar já. Que é isso? Calma, que é isso? Deixa eu matar, ué. Que matar o quê? Chico, você é herói outra vez, hein? É, e deve ter ficado rico. Se nesse barco tiver algum contrabando, metade do valor é seu, Chico. É? Já ajustei contas com aquela descarada. Não sei se o que você veio fazer aqui, criatura. Vim buscar você, seu sem vergonha. Ei, não faz isso com o Chico, não, hein? Ele agora está rico. Prendeu esses contrabandistas. É? Então, eu mandei amarrar um por um e o último eu que amarrei. Vamos lá pra cima, vamos respirar um pouco de ar marinho. E fica essa cambada aí com o soldado. Soldado, guarda o revólver. Vamos. Você é formidável. É o maior. Chico, você não trouxe seus 200 mil cruzeiros pra cá? Trouxe. Trouxe? Onde é que eles estão? Tiraram de você, é? Ah, tiraram o quê? Tá aqui, ó. Tá aí, essa eu não conhecia, tá bem? É. Com essas ideias, ele vai a prefeito de Jequitibá.